Bom dia, meus amores. Ó, tô aqui arrancando a aipim, mandioca, ó. Já tirei essa, agora vou tirar mais. Tá difícil, tá difícil para tirar. Tá difícil para tirar essas aipim daqui, porque elas é muito grandes. Ui, tá muito grande. Mas eu tô tentando tirar elas daqui. As raízes delas, dessas aipim, é muito grande. Moço, ver se eu consigo tirar. Quebrou. Tirei. Quebrou. Olha aí, meus amores. Olha aí. Olha aí. A aipim aqui do meu quintal, ó. Cada bichona. Aí eu tô ali tirando. Ainda tem mais para arrancar. Ui, ainda tem mais para arrancar. Arrancar mais umas aqui. Para poder cozinhar. Para nós comer. Mas aqui a terra tá com dor demais embaixo da terra. E aí para tirar tá complicado. Não consegui tirar outra. Outra aipim, meus amores. Vou tirar mais essa. E ainda tem mais ali, ó. Tem bastante. Menino, tem muita aipim aqui, viu? Para tirar. Quase caí. Mas, olha o tamanho das bichas. Cada aipim. Quem gosta de aipim aí, meus amores? Pois é, vou continuar arrancando aqui as aipim. Beijo pra vocês. Ótimo sábado.